De novo, né? Vamos falar de novo sobre essa parada aí. Então, lá no 22, nós até começamos a ter uma esperancinha que ainda tinha um Authentic, né? Então, vinha um evento dentro do Dream Team, mas vinha também no Authentic para você dar uma descarregada ali no 22, quando abriu a 1.0, né, mano? E o que o professor falou ali é que ele não chegou a jogar, né, Fábio? Nessa época do Authentic, ele ia ver o que era nego de primeira e de segunda zoando o Corita. Os caras iam jogar no Authentic, porque era overall original. Né? Lá no, não tinha esse negócio de upado, o Konami não te dava nada, você só tava com o time, você escolhia um time, ia jogar, né? Aí os caras começaram a zoar, que diz que, ah, mas eu aqui não tenho overall, eu vou jogar com um jogador 70 de overall, mas é ali que tinha uma gameplay, que mostrava sua gameplay de verdade, porque se você for mesmo para os competitivos dos caras aí, você vai jogar off, é assim, é offline que você vai jogar, é ali que você vai ver o dedo do peão, não é no online, que tem delay, que tem atraso, né? No presencial. E, cara, esse negócio do Brasileirão, ela começou a ter uma pegada legal ali do Brasileirão, na J-League, até a Liga Americana, inclusive veio até cartinhas legais, veio do Carlos Vela, quem não mandou até embora até hoje tem, que é o Carlos Vela lá, o mexicano, né, com uma cartinha bem legal. O Carlos Vela, veio o Pato, veio o Chicharito, né, e outras cartinhas que ninguém, porque a gente não pegou por conta justamente daquela parada que tinha também, do negócio do estilo de jogo, que era separado. Eu tinha um cara 30, outros cara 15. Então, quando você colocava no time, o overall do cara despencava. A habilidade do cara ficava toda zoada. Ali, quando ela ainda tava ainda engateando com o bagulho do jogo, né, mano? E aí, quando vem o 23, ela começa já a lançar mais carta especial, ela já começou a pensar nesse negócio de estilo de jogo, negócio, melhorar o técnico. E aí, o negócio só foi pesando, e foi pesando. E questão das cartas especiais, cara, infelizmente, o Brasileirão, para a galera ainda que é leiga, nós já falamos sobre isso. Ah, falando nisso, mano, nós estamos com mais de 200 pessoas na live. Bora subir o like aí, pô. O DR vai à loucura, né? Não tem nem 150 likes. Aí, Pô, tem 112 likes, rapaziada. Sobe o like aí. Ô, Tricolor Gamer, você já pediu aí 3 vezes aí, a gente já vai. Quase todo cast a gente explica como é o competitivo. Mais pra frente a gente vai falar sobre o competitivo, tu vai entender, mano. E aí, cara, sim, eu penso assim, né? Por exemplo, infelizmente, os times brasileiros, a questão das cartas vir zoada, de vir cara aleatório, que nem o Rafa falou ali, não ter destaque, de novo, tem a ver com a porra da licença. Se você reparar nas outras ligas lá fora, se você pegar desde 2022, olha a variedade de jogador que veio. De novo, a gente vai falar para jogar onde que ninguém sabe. Essa semana mesmo eu estava tendo uma reflexão sobre, por exemplo, o Match Day, cara. O quanto a gente foi injusto, eu principalmente, que eu montava os times, eu abria a live meio-dia para preparar time. O quanto a gente foi injusto com o Match Day. O quanto a gente tinha uma competição ali já desenhada. É que nem o Fabião falou outro dia no cast aqui, a gente já repete isso toda semana. Como esse o eFootball tá moldado pro Match Day. Parece que o eFootball foi feito pro Match Day. Tipo assim, o Match Day lá no PES 21, 20, no PES 20 21, né, que deu a continuação. Era um jogo que tava esperando o eFootball, mas aí sai o eFootball e acaba a porra do Match Day. É impressionante, tipo assim, cara, vocês não vão entender porque muitos de vocês, alguns não jogaram, mano. Mas que nós que jogamos, nós que vivenciamos. Cara, o Match Day tinha tudo, tinha um mercado de transferência, mas era com o olheiro. Você tinha que contratar o olheiro para não era o jogador direto igual é hoje. Essa aí era um dos empecilhos. Então, tinha uma espécie de DME, que era a troca. Variava entre bola prata, ouro e bola preta, né? Não tinha troca para bola bronze nem para bola branca. Você tinha que conseguir na raça esses jogadores aí, e no leilão você até acabava conseguindo. Outra coisa interessante que tinha no Match Day, você assistia a final do finalista, que depois virou uma bagunça, uma baderna que zoou mais ainda a parada do Match Day. Então, você olhando hoje, cara, você olhando para trás, a gente tinha uma puta de uma competição, mas não demos o devido valor. E também por culpa da empresa também, pelo horário também, que fudia muita gente a porra do horário. Abria 2 horas da tarde, né, a competição, fechava 7 da noite com a final, né, você ia assistir a final. E, na verdade, acabava quase 9 horas da noite, né, vamos ser sinceros, porque tinha a final, depois da final, às vezes ia para prorrogação, às vezes o cara ia pros pênaltis, tô falando sem ser os... 67 a Não, 68, não, não sei se os caras zoados, não sei se os caras zoados. Alas Osmo, Alas Osmo. Não sei se os caras zoados, velho. Quando você pegava dois caras realmente que ele joga. No começo ele contava legal, o cara chegava na final e tinha prorrogação e pênalti, dava uma prolongada, tá ligado? Então, tipo assim, cara, e ao longo do tempo aí a empresa vem trazendo essas cartas aí. Chega o eFootball, lança essas cartas pra nada, cara. Que nem agora, ela inventou essa parada do token.
né? Que a galera até tá se iludindo, às vezes nem olha muito a característica da carta. Se o cara não usa, o cara fala, ah, mano, eu vou fazer ímpeto com essa porra, que é pô, manda embora. Tá nem vendo. E se você reparar também, o valor dos jogadores subiu. O valor dos jogadores subiu. Antigamente era raro você mandar um jogador que custava mais de 120. Acho que era Messi, os caras que custava 120. 120 mil a 150 mil para mandar embora. Hoje é 230, 350, ou com ímpeto ganha 350 mil, GP, mas de novo, mas para quê? Né? A empresa está perdida, a questão das cartas especiais, igual você vê também, que ela está se perdendo tanto, que antes ela fazia, acho que era 12 jogadores, né, que ela colocava, né, Fabio, na box, nos Playoff the Moon, agora ela mudou para 6 e 6, se você reparar. Dividiu em dois, né? Isso, dividiu em dois. É, tanto porque, justamente por isso que nós estamos acabando de falar, porque, mano, ninguém está tendo mais o que fazer com carta. E ela não traz uma competição. E para piorar os eventos, ela dá o de empréstimo. De novo, a gente já falou que quer dar o de empréstimo, dá o cara no nível 1, para o cara se arrombar todo. Qualquer vez você não vai usar as cartas que ele tem. Você não vai upar a própria carta que ele conseguiu especial. Né? Da Liga Brasileira, infelizmente, eu depois que eu entendi, né, com a explicação do Bronzoni, quando ele já estava finalizando o contrato dele com a Konami, que ele foi na ESPN, que ele explicou, e depois ele também veio aqui no cast e especificou para nós que, infelizmente, aqui o contrato é na mão com cada jogador. Eu até entendo, por exemplo, se você pegar o próprio São Paulo, todos os times, o São Paulo é um dos mais injustiçados, não vinha jogador especial. Era justamente por causa dessa merda aí. O São Paulo agora tá licenciado. Então você pode ver que começou a vir mais. O próprio Atlético também. E isso. Começou já a vir, entendeu? Fabião lembra. Fabião até falava, caralho, mano, parece que os caras têm alguma coisa contra o São Paulo, porque não vem nada, porque não fechava as parcerias. Você viu do Flamengo e agora já. E depois ainda ficou sem um jogador, né, Léo? São Paulo também ficou sem jogador. Tá mudo, sim, Fábio. Então, mas resolveu mais rápido. Então, tipo, a lista chegou pros caras lá mais rápido. Lá parece que o São Paulo facilitaram pra Konami. O Flamengo. Oi, como é que é, Fabião? Paulo e Flamengo ficaram por muitos meses sem jogador. Sim, por causa justamente. E o Flamengo tá mais ainda, porque tá mais difícil ainda. E o Flamengo não voltou até hoje. Não voltou até agora e provavelmente deve voltar nessa V4.2. E esses jogadores, eu acho que vem. A não ser que fechou com outra. Porque o FIFA não. A EA não se mete mais no bendeiro de tentar o Brasileirão, porque em 2016, a dor de cabeça que eles arrumou, eles não querem arrumar mais. Você pode ver que eles pegou a Libertadores. A Libertadores não, já é com a Conmebol que eles resolvem. Então, tipo assim. Vagabundo que tem um nome lá na Conmebol, é a Conmebol que passa a lista para a Conmebol. É diferente. Por exemplo, mas é aquilo, os jogadores não tem, né, Léo? Não, jogador lá na FIFA tem especial. Não. Tipo, o Flamengo. Não tem os jogadores do Flamengo lá. Jogador não tem, não. Só tem o escudo. Não. Assim não tem, então, não. Tem o escudo, mas fala assim, mas quando vem carta especial, tem. Os caras conseguem lá, por exemplo. É que lá os caras quase não usam essas cartas lá. Mas no Flamengo, não sei se vocês lembram, mesmo sem nenhum jogador normal, vinha especial. Veio o Léo Pereira. Thiago Maia. É. Acho que foram esses dois, né, que vieram especial. Arrascaeta. Mas eu acho que aí já... veio o Gabigol. Mas não tinha nenhum jogador. Mas será que ele tava no banco de dados? Veio aquele embaixador do Gabigol. Não, pô, ali tinha o Flamengo já, pô, não tinha. Tinha o Flamengo? Acho que não tinha. Tinha ainda, tinha. Jogador, ali foi anunciando ele como embaixador. Ainda tinha até o Maracanã ainda, pô. Tinha até o Maracanã ali ainda, um Gabigol, na época do Gabigol, tinha ainda o Maracanã ainda, não tinha nem pedido a licença do Maracanã. Tem um bagulho aqui que os caras fazem especulação, o Gamba, ele postou esses dias no Twitter só uma assinatura, que é isso que o Antônio Silva, que você não falou o apelido dele, Lombroso, grande Lombroso. Lombroso. O mordomo da mãe de Pantana. Quem não conhece o filme aí, O Homem que Desafiou o Diabo, o filme brasileiro, o Antônio Silva é o mordomo da mãe de Pantana. Grande Lombroso. Então, ele colocou isso daí. Aí tem uma galera que tava falando, pô, será que... Aí pode ser alguma coisa nova aí e tal. Pode ser. Então, tipo assim, porque tipo assim, não, ó, Pedro Arrascaeta. Pedro também, é verdade. Pedro Arrascaeta do Flamengo que veio, gente, foi quando o Flamengo ganhou lá, acho que... A Libertadores e a Parada, se eu não me engano. Foi os melhores do brasileiro. Aí depois vem o Gabigol. O Gabigol tinha vindo antes como embaixador. Que no trailer era o Gabigol de 2019, fazendo gol de cavadinha no Everton. Mano, é bizarro o nome. E aí depois o Ayrton Lucas. Aí veio o Ayrton Lucas. Ayrton Lucas como lateral esquerdo. E o Arrascaeta nessa mesma box. Aí foi quando o nosso também... Esses aí veio quando veio o Zico, Fabião.
Eu acho que você confundiu por causa dos Zico. O DR falou que não veio nenhum épico do Campeonato Brasileiro, vieram dois. É, Zico. Romário e Zico. Eu falei que não veio. E o Neymar. Falou. Neymar também. E o Neymar também. Ah, e o Neymar, é verdade. O Neymar do Santos, verdade. Neymar do Santos. Mas então, baseado nisso aí. Na hora, a galera do chat já escreveu já, que eu não quis interromper. Então, tipo assim. É mesmo? Eu falei que não veio o épico? Falou. Caralho, mesmo essa porra não. Mas se eu falei, errei mesmo. Pô. Teve o Neymar, teve o Zico. Não, mas às vezes você falou baseado na campanha de 150. É. Na bola. Não, dá pra entender, cara. Porque, tipo assim. Não, foi por isso que a gente deixou. Tal. Porque acaba meio que misturando. Porque, por exemplo, o Neymar foi do pênalti. O Zico foi dado de presente. Campanha. A campanha. E o Romário, sim, o Romário foi o único que veio num pack com 50 separados, com jogadores especiais. Todo mundo de graça, só o Romário pro Vasco. Caralho. Eu vou postar só pra doer em você. Vascaíno não tem um dia de paz, cara. É impressionante. Foda-se. Até o iFoot, mano. Caralho, Zico de graça, Vascaíno. Neymar de graça. Vamos mandar o Romário do Vasco, mas vai ter que gastar pelo menos 5 mil moedas. Então, cara, caralho. Eu acho que, de novo, se a Konami não apelar para o próprio Match Day ou uma competição que venha da cabeça deles lá, que eu acredito que é questão de equipe também, que eles não mantêm equipe ano após ano, né, como a EA trabalha, uma equipe que trabalha no mercado, fala, mano, nós temos que trazer isso, não, nós temos que trazer aquilo, nós temos que fazer isso, nós temos que fazer aquilo. Os caras lá fazem. É que nem a gente já falou, premiação é a mesma coisa, como o DR falou lá, né, sobre a liga e tudo mais. E se eles não criar uma parada, um próprio squad battles, como o FIFA tem, que já é o próprio My League, tendo uma premiação bacana, pro cara criar um mercado também de vendas, que ela contrate equipe, irmão, que ela tá ganhando dinheiro, ela que contrate equipe pra ela criar um mercado, se não, irmão, o jogo vai ser esse limbo aí, cara. Troca de carta, aí, ó, daqui a pouco, por exemplo, já, daqui a pouco vai chegar um Shevchenko duplo ímpeto pra você trocar pelo de um, que já é bom pra caralho. Já veio o Eto'o com dois, para trocar de um que já existe, do Barcelona. Então, cara, infelizmente a pegada vai ser essa. E outra coisa, já está começando a vir técnico já com duplo ímpeto. Já está vindo técnico duplo ímpeto. E de daqui novo... Daqui a pouco, Léo, o uniforme vai ter ímpeto, rapaz. Semana passada... Escreveram aí no chat. Ó, semana passada, antes de eu passar a bola para o Fabio, para nós continuar o assunto aí. Semana passada, eu dei uma palhinha aqui, nós mostramos a parada, ninguém ainda entendeu, eu já falei. Essa parada do duplo ímpeto com esses jogadores duplo ímpeto com um ímpeto, quando vier jogador da J-League, é só lá que ela mostra, ninguém reparou ainda. Quando você usar 13 jogadores, 14 jogadores, 19 jogadores, 20 jogadores, lá ela tá dando uma listinha. Ninguém ainda entendeu, mano. E vai ser então, assim, Léo, o futuro da parada. Eu sei lá, mano, sei lá. Pra te contradizer aí, não, falando que você tá errado, mas aí eles mandam showtime da J-League. Mas não tem mais J-League pra nós, caralho. Não, caralho, você não entendeu. Pra quem comprar essa merda? Não, mas assim... não, eu tô entendendo. Eu tô falando pra montagem de time pra pegar o overall, cara. É isso que eu tô querendo então, dizer. Então, mas só fez o showtime quando tem todo mundo. Quem vai montar um time todo só da J-League? Ninguém, velho. Só o japonês. Não, mas, sim, mas o que eu tô querendo dizer, sim, é que os jogadores da J-League vale pros da J-League, eu já entendi. Isso, mas, falando, mas não vai ter mais J-League pra nós se for continuar sim, essa parada. Sim, mas você não vai jogar na J-League, você vai jogar na própria liga. Vai valer pra liga. Sim. Vai valer pra liga, é isso que eu tô querendo dizer. O cara que monta time forte pra jogar na liga. Eu tô entendendo. Pro evento é uma merda. É tipo assim... Não, mas é o cara vai ninguém vai colocar 13 da J-League porque, tipo jogar. Assim, e você ninguém. Também falou uma parada que ela tá até demorando, que é trazer, por exemplo, esses da J-League desse jeito, mas na espanhola, na italiana, isso, aí e na sim. inglesa. É. Mas eu acho que ela tá segurando. Eu acho que por isso que eu tô falando pra tu, que o aviso tá lá dentro. E eu acho que ela não trouxe dessas outras ligas. Que eu acho que ela tá deduzindo que o cara vai entender desse jeito. Porque se o da Premier League, o cara vai prestar mais atenção pra montar um time assim.